Imagine a TV viajando no tempo para mostrar o passado em todo momento. Imagine a vida, as pessoas e os sonhos de outros séculos. Antigos privilégios. 500 anos o Brasil, império na TV. Informação do passado para você aprender. Na primeira metade do século XIX, a relação entre o Brasil e seus vizinhos, Uruguai, Paraguai e Argentina, era complicada. Disputas por fronteiras, pelo controle da navegação na Bacia do Prata e divergências políticas criaram na região um clima muito tenso. O Brasil invadiu o Uruguai, o Paraguai, em represália, invadiu o Brasil. E assim começou a guerra mais sangrenta da história da América do Sul. Extra! Extra! Brasil invade Uruguai! La presencia de tropas brasileñas en territorio uruguayo no se admite. Yolando López tiene que dar una respuesta a los macacos brasileños. Extra! Extra! Paraguai invade o Brasil! Extra! Que absurdo! Solano López invadiu Corumbá e aprisionou o navio Marquês de Olinda. Estes guaranis não passam de selvagens. Nosotros no teníamos otra alternativa. Invité al canciller brasileño para decidir todo dialogando. Pero no es lo que desea el gobierno brasileño. Si quieren guerra, la van a tener. A população que nunca apoiou nossa intervenção no Uruguai agora está revoltada com as hostilidades de Solano López. Isso é bom, porque vamos precisar de voluntários. Assim que concluirmos nossa missão no Uruguai, vamos cuidar dos paraguaios. Janeiro de 1865. As tropas brasileiras no Uruguai, juntamente com os aliados locais, os colorados, derrubaram o governo. Encerrada a campanha no Uruguai, era hora de responder aos paraguaios. Acaba de chegar a Buenos Aires o conselheiro e diplomata brasileiro Francisco Rosas, que veio com a missão de negociar o tratado da Tríplice Aliança entre Brasil, Argentina e Uruguai. Sugerimos que os aliados se comprometam a só depor as armas depois da total derrocada de Solano López do governo paraguaio. Estamos em pleno acordo, pero... qual será a posição de Uruguai? Não há problema. O Uruguai assina o que ficar acordado. O Tratado da Tríplice Aliança tem como objetivos derrubar o governo de Solano López, garantir a livre navegação nos rios Paraguai e Paraná e conquistar para o Brasil e a Argentina partes do território paraguaio. A invasão paraguaia causou grande mobilização entre os brasileiros. Veja, pai! Esta farda é digna de um grande guerreiro. Eu também quero ser um voluntário da pátria. Mas, meu filho, e o seu curso de engenharia? Ah, neste momento, meu pai, não há compromisso maior do que lutar pelo meu país. Me preocupo com você, filho, mas concordo com o Dr. Machado de Assis. Quem está contra a guerra, está contra a civilização. Amanhã sai o primeiro batalhão pra guerra. Não vejo a hora de seguir com ele. Você tá doido? Prefiro arriscar minha vida na guerra e voltar livre do que morrer como escravo. Adeus, irmão. Boa sorte. Meu marido! Chegou um oficial da Guarda Nacional. Nosso filho está sendo convocado para a guerra. Se acalme, mulher. Vamos mandar um escravo para a guerra e poupar nosso filho. Abrir mão do nosso patrimônio também é um exemplo de amor à pátria. O governo imperial arregimentou para as tropas da Guarda Nacional voluntários e muitos escravos que esperam a tão sonhada alforria. Vamos ver como estão as coisas na região do conflito. As tropas brasileiras estão acampadas na confluência dos rios Paraná e Paraguai. São cerca de 21 mil soldados que se preparam para invadir o Paraguai juntamente com argentinos e uruguaios. O ânimo, por enquanto, está bem para cima.
Dionísio, você sabe por que se diz que os paraguaios são da região do Prata? Sei, Pedro. É por causa do nome do Rio da Prata. Não, doutor. É porque quando sentirem nosso fogo, vão se derreter como metal. Sei não. Dizem que o exército deles é muito bem preparado. Só se for o exército, porque a marinha levou a maior surra em Riachuelo. A Batalha do Riachuelo foi a primeira vitória aliada na guerra. Comandada pelo almirante Francisco Barroso, a Marinha Brasileira destruiu quase toda a frota paraguaia. Mas o que parecia ser uma guerra fácil e rápida iria se transformar num grande pesadelo. Meu Deus! Isso aqui é pior do que o inferno! Poupe seu fôlego, Dionísio, porque essa batalha tá só começando. Heraldo, qual é a situação do seu pelotão? Quase todos mortos na primeira investida da infantaria paraguaia. General Osório, a situação no front é difícil. Já tivemos muitas baixas, senhor. Vamos conter o avanço paraguaio aqui. Feito isso, é reorganizar nossas alas e passar a ofensiva. Ah! Atacando! Ah! Ah! A Batalha de Tuiuti foi a maior e mais sangrenta da história do continente. Depois de mais de 4 horas de luta campal, as tropas do general Manuel Osório fizeram os paraguaios baterem retirada, deixando para trás uma terrível paisagem. Já temos o relatório das perdas em Tuiuti. Do lado paraguaio, 6.000 baixas. Do lado dos aliados, 4.000. Com esta prova de nosso poder, Solano Lopes vai se render rapidamente. É, mas os custos desta guerra estão muito elevados. Os 5 milhões de libras emprestados pelos ingleses já não cobrem nossos custos. Vamos fazer outro empréstimo. Com os juros altíssimos que estão cobrando, é impossível pagar. A total destruição de Solano Lopes não tem preço para os brasileiros. Os gastos com a guerra provocaram um grande aumento na inflação do país. Quanto mais se prolongava a luta, mais pobre ficava a população. A crise econômica acabou se refletindo no fronte. Como você está, Heraldo? Preferia morrer de bala do que ser vitimado pela água suja e a carne estragada que somos obrigados a comer todos os dias. Ai! Onde está o médico? O médico tá com cólera. No segundo batalhão, tem um soldado que vende remédios. Mas quem pode comprar? Há 3 meses não recebemos soldo. Eu vou te dar um pouco do dinheiro que recebo do meu pai para você comprar os remédios. Além das precárias condições materiais, o exército brasileiro é despreparado. A sobrevivência no campo de batalha depende somente da sorte e da habilidade de cada soldado. General, os paraguaios recuaram para a fortaleza de Humaitá, a 15 quilômetros daqui. Vamos tomar a fortaleza de assalto, com ataques abertos. Mas, comandante, esse terreno é pantanoso. Os paraguaios estão muito bem protegidos e a nossa tropa está assolada pela malária e outras doenças. Não podemos interromper a ofensiva quando o clima da guerra nos é favorável. Vamos atacar! Enfrentar o inimigo nessas condições é suicídio! Temos que recuar! O pântano está coberto de corpos! Não podemos avançar mais! A malária, outras doenças e a feroz resistência dos paraguaios foram causas da derrota dos aliados em Curupaty. Esse acontecimento provocou mudanças nos comandos superiores. Luiz Alves de Lima e Silva, Marquês de Caxias, assumiu o comando das tropas brasileiras. Senhores, vamos fazer uma pausa estratégica nos combates. Primeiramente, vamos melhorar a higiene e os serviços médicos. De hoje em diante, nenhum soldado deixará de receber os soldos em dia. E vamos fazer exercícios diários para melhor treinar nossos homens. Assim que considerou as tropas razoavelmente preparadas, Caxias retomou a guerra de movimento. A sua visão estratégica conduziu os aliados a uma série de vitórias que ficaram conhecidas como Dezembrada, por terem ocorrido todas no mês de dezembro.
Com essa vitória em Humaitá, estamos a um passo de conquistar a capital, Assunção. Já é tempo. Não suporto mais ver outro companheiro morrendo sem poder fazer nada. Capturamos mais dois prisioneiros. Como é que vocês têm coragem de recrutar uma criança para lutar nessa guerra? Vocês mataram quase todos nossos homens. Pero vamos a lutar hasta la muerte del último paraguayo, si es preciso. Em troca de quê? A cambio de la libertad de elegir nuestro propio destino. Quem decide o seu destino é Solano Lopes. E seu destino? Quem lo decide? A cambio de que você está lutando? No primeiro dia de 1869, as colunas aliadas entraram em Assunção. A cidade estava abandonada e Solano Lopes se refugiou com seu combalido exército nas florestas paraguaias. As forças aliadas, comandadas pelo Conde Deu, marido da princesa Isabel, empreenderam uma verdadeira caçada ao ditador, que só terminou com sua morte em março de 1870. Vitória! Vitória! E aí, soldado? Contente de voltar para casa? Sinceramente, não. Aqui, em terra estrangeira, arriscando a vida todos os dias, somos gente, somos soldados. E lá, na pátria que defendemos, somos tratados a chibatadas. Então, Pedro, quando voltarmos, nossa primeira luta será contra a escravidão, essa vergonha nacional. Esse governo imperial escravocrata é um atraso para o Brasil, que está mal econômica e politicamente. Só a república poderá trazer o progresso, que colocará o país no grupo das nações civilizadas. O império, apesar de vitorioso, saiu ferido dos campos de batalha. Economicamente, devido às enormes dívidas contraídas durante a guerra. Politicamente, porque o exército já não era mais o mesmo. Ganhou prestígio na sociedade e passou a atuar com força no quadro político nacional, adotando uma postura abolicionista e republicana, em franca oposição ao poder imperial. Veja no próximo episódio como, apesar da guerra, o país começava o processo de modernidade.